Laudo preliminar indica possível causa de morte de fã de Taylor Swift na última sexta-feira. Letícia Miyamoto. Um laudo preliminar do IML apontou que a jovem tinha pequenas hemorragias nos pulmões. De acordo com especialistas, essas hemorragias podem ter sido causadas por calor, insolação ou até mesmo desidratação. Ainda faltam alguns resultados de exames toxicológicos e histopatológicos. O prazo para a entrega desses resultados é de até 30 dias. O corpo de Ana Clara Benevides, de apenas 23 anos, foi sepultado na cidade de Pedro Gomes, em Mato Grosso do Sul, na manhã desta terça-feira. Antes de ser levada para Pedro Gomes, o velório aconteceu na cidade de Sonora, onde Ana Clara nasceu e tinha parte dos familiares. Além desses familiares e das pessoas próximas à jovem, cerca de 30 amigos de Ana Clara prestaram homenagens à vítima. A Defensoria Pública de Mato Grosso do Sul afirmou que o irmão da jovem que está preso também recebeu uma permissão para comparecer ao velório da irmã. O traslado do corpo de Ana Clara foi custeado a partir de uma campanha online que foi promovida por alguns fãs de Taylor Swift. Essas pessoas se comoveram com a situação dos familiares de Ana Clara e decidiram ajudar. Em apenas 12 horas foi arrecadada uma quantia de cerca de 30 mil reais. Já a Taylor Swift chegou em São Paulo na tarde desta terça-feira. A cantora pousou no Aeroporto Internacional de Guarulhos. Taylor Swift se apresenta na capital paulista nos dias 24, 25 e 26 de novembro. Todos os shows devem acontecer no Allianz Parque, no estádio do Palmeiras. Já os horários permanecem inalterados. Os portões abrem às 4 horas da tarde e o início dos shows está previsto aí para as 7h30 da noite. Com a repercussão do caso da Ana Clara, o ministro da Justiça, Flávio Dino, havia afirmado que a Secretaria do Consumidor, por meio do Ministério da Justiça e Segurança Pública, iria adotar as medidas imediatas com a edição das normas emergenciais e notificações para garantir, de fato, o acesso à água em shows e também outros espetáculos públicos. Já entre as proibições que estavam previstas para os shows aqui na capital paulista, constavam inicialmente a entrada com bebidas em garrafas ou latas. Mas essa proibição acabou caindo a partir de uma portaria publicada neste último sábado da Senacom. Essa portaria tem um prazo de validade de 120 dias e determina a permissão da entrada de água em shows e a disponibilização também de bebedouros ou de embalagens de água de forma gratuita a todos esses consumidores. Portanto, esses fãs que vão comparecer aos eventos aqui na capital paulista podem entrar com água desde que embalagens consideradas seguras, como por exemplo em embalagens plásticas. Vale lembrar também que o consumidor, caso seja impedido de entrar com essa bebida, pode realizar uma denúncia a partir do órgão estadual ou por meio do site consumidor.gov.br.